Esse é o painel das grandes e grandes paixões. Sonhador, vencedor, é. Gira o sol da cidade de Quissamã. Gira o sol nas grandes praias. Gira nossa vida, gira o mundo na festa do peão. Para realinhar as órbitas dos planetas. Pode viajar. Pode imaginar as melhores maravilhas de Quissamã nesse sol. Porque assim vai subir o nosso colorido. O colorido do verde, do amarelo, do azul, do branco. Do nosso país, chamado Brasil. De campeões, de pessoas, sabe, prefeito Armando Carneiro. Que não desiste dos seus sonhos. Que acreditam nos seus sonhos. Assim é o povo do Brasil, é o povo brasileiro. Se você tiver vontade de gritar nas arquibancadas nessa noite, pode gritar, porque é a última noite de rodeio. Pode gritar, pode fazer barulho, pode bater a mão, pode bater o pé. Tá terminando o primeiro dama Alexandre, a festa do peão. Tá terminando Armando Carneiro, a festa do peão. Tá terminando comissão organizadora, a festa dos apaixonados. A cada bomba que estourar lá em cima, eu quero ouvir um grito de vocês. Vai subir a bomba da paz. Vai subir a bomba do amor. A bomba da despedida, dá um grito aí. Se você acha que a companhia de rodeio Sonho de Nascimento merece sorte, dá um barulho aí, dá um barulho. Bem alto, bem alto. Boa sorte, Sonho de Nascimento. Boa sorte, senhores cavaleiros. Boa sorte, eu digo a todos da comissão organizadora. Vem a bombinha mensageira, anunciando que hoje é a festa dos apaixonados. Abrace a sua esposa, dê um grito aí, abrace sua namorada. Dê um grito você que está solteiro na festa do peão. Será que você perdeu o seu tempo vindo aqui? Ou será que você ganhou um tempo ainda maior para pensar em estender a mão ao seu próximo e dizer nas arquibancadas, meu amigo, hoje eu moro fora de Quissamã, mas qualquer dia a gente vai se encontrar novamente. Olha, neste momento eu quero pedir uma coisa. Você, criança, respeite os seus pais. Você que ama sua esposa, diga pra ela assim: anjo, você faz parte da minha vida. Anjo, fiz parte da sua vida. Obrigado a todos vocês, de uma forma muito especial. Obrigado. Sem palavras, eu posso dizer que já estou com saudade de cada um de vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês.